Esse show sim, vai. Estreando esse show com a gente aqui, Bianca Pridieri. Lá na minha esquerda, Diego Aquino no baixo. Queria agradecer também a nossa equipe, o Bro aqui, fazendo hold pra gente. Valeu, Bro. Você que ficou mais fácil. A luz do Berlinho Lima, valeu Berlinho, o som Rodox, a produção aqui do show, o Dani, Daniel Lima, valeu Daniel. Mais uma vez, muito obrigado a vocês pela presença, prazer enorme, é isso aí, que eu volte logo, por favor. Toque devagar, um leve sussurro, um doce olhar. São todos os gestos que tenho que usar. Enquanto você se deixa levar, seus olhos refletem no mundo. Me ganharam em 5 segundos. Você já sabe como vai acabar. E no fim de eu que vou te conquistar. Eu quero todo, eu quero inteiro. Eu quero todas as partes, as duas metades. Eu quero todo, eu quero inteiro. Quero todas as partes, as duas metades. Eu quero todo. Todas as partes, as duas metades. Eu quero todo, eu quero inteiro. Eu quero todas as partes, as duas metades.
Obrigado, gente.